Vamos ver o batismo verdadeiro. Os Efésios, capítulo 4, verso 4, 5, 6 e 7. Há um só corpo e um só espírito, como também foste chamados em uma só esperança da vossa vocação. Um só Senhor, uma só fé, um só batismo, um só Deus e Pai de todos, o qual é sobre todos e para todos e em todos. Mas a graça foi dada a cada um de nós, segundo a medida do dom de Cristo. Batismo tem muitos, mas de acordo com a Bíblia, é só um. Vamos ver qual é o verdadeiro. Segundo Marcos, capítulo 16, verso 15, 16 e 17. Jesus disse: Ide por todo mundo, pegai o evangelho a toda criatura. Quem crer e for batizado será salvo, mas quem não crer será condenado. E estes sinais seguirão aos que crerem em meu nome. Expulsarão os demônios, falarão novas línguas, pegarão nas serpentes, e se beberem alguma coisa mortífera, não lhes fará dano algum. E porão as mãos sobre os enfermos e os curarão. Ora, o Senhor, depois de lhes ter falado, foi recebido no céu e assentou-se à direita de Deus. E eles, tendo partido, pregaram por todas as partes, cooperando com eles o Senhor e confirmando a palavra com sinais que se seguiram. Amém. Evangelho segundo João, capítulo 3, verso 3 ao 7. Jesus respondeu e disse-lhe: na verdade te digo, que aquele que não nascer de novo não pode ver o reino de Deus. Disse-lhe Nicodemos: como pode um homem nascer sendo velho? Porventura pode tornar a entrar no ventre de sua mãe e nascer? Jesus respondeu: na verdade te digo, que aquele que não nascer da água e do Espírito não pode entrar no reino de Deus. O que é nascido da carne é carne, e o que é nascido do Espírito é Espírito. Não te maravilhes de ter dito: necessário vos é nascer de novo. O novo nascimento e a regeneração só se recebe pela fé em Jesus Cristo, que pelo nosso pecado foi entregue e ressuscitou para nossa justificação. Vamos ler agora quais as palavras faladas no batismo de acordo com a palavra de Deus. Atos dos Apóstolos, capítulo 2, versos 37, 38 e 39. As primeiras conversões. E ouvindo eles isto, compungiram-se em seus corações e perguntaram a Pedro e aos demais apóstolos: que faremos, varões e irmãos? E disse-lhe Pedro: arrependei-vos e cada um de vós seja batizado em nome de Jesus Cristo para perdão dos pecados, e recebereis o dom do Espírito Santo. Aos Colossenses, capítulo 3, verso 17: e quando fizerdes por palavras ou por obras, fazei tudo em nome do Senhor Jesus, dando por ele graças a Deus Pai. Continua o assunto do batismo. Evangelho segundo Mateus, capítulo 28, versos 16, 17, 18, 19 e 20. E os 11 discípulos partiram para a Galiléia, para o monte que Jesus lhe tinha designado. E quando viram, o adoraram, mas alguns duvidaram. Disse Jesus: portanto, ide, ensinai todas as nações, batizando-as em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo, ensinando a guardar todas as coisas que vos tenho mandado. E eis que estou convosco todos os dias, até a consumação dos séculos. Amém. Então, conforme vemos, as palavras faladas no batismo de imersão nas águas é: em nome de Jesus Cristo te batizo.
Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Irmã, em nome de Jesus Cristo te batizo. Em nome do Pai e do Filho e do Espírito Santo. Em nome do Pai, e do Filho, e do Espírito Santo. Amém.